se nós somos indigentes inútil. Na sua bela, no Senado, sujeira pra todo lado, ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Zona, Saraguaia, Nova Chalda, Fluminense, Mato Grosso, Minas Gerais, e no Nordeste tudo em paz. Na morte eu descanso, mas o sangue anda solto, manchando os papéis, documentos fiéis ao descanso do patrão. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Faturando um milhão quando vendermos as nossas almas pro FMI. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou. São 300 picaretas com anel de doutor. Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou. São 300 picaretas com anel de doutor. Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou. São 300 picaretas com anel de doutor. Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou. São 300 picaretas com anel de doutor.